apenas o tempo necessário para você despertar para um novo dia. Uma nova vida. Logo estaremos juntos novamente. Apresentando Telecurso 2000 com a aula de português número 9. 7 horas, Bom Dia Brasil. 7h30, Bom Dia Rio. 8 horas, TV Colosso. 12h35, Globo Esporte. 12h50, RJTV, primeira edição. 13h15, Jornal Hoje. 13h40, Vídeo Show. 14h15, Vale a Pena Ver de Novo, Dieta. 15 horas, Festival de Férias, De Volta para Casa. 16h45, Sessão Aventura, Mantes, O Vingador. 17h30, Escolinha do Professor Raimundo. 18 horas, Irmãos Coragem. 19 horas, 4x4. 19h45, RJTV, segunda edição. 20 horas, Jornal Nacional. 20h30, Pátria Minha. 21h40, As Aventuras do Superman. 22h40, Série Brasileira, As de Copacabana. 23h50, Jornal da Globo. E logo depois, Classe A, filme As Aventuras de Robin Hood. Faremos agora uma pequena pausa em nossa programação. Apenas o tempo necessário para você despertar para um novo dia, uma nova vida. Logo estaremos juntos novamente. 6h45, Telecurso 2000. 7 horas, Bom Dia Brasil. 7h30, Bom Dia São Paulo. 8 horas, TV Colosso. As Aventuras do Superman. 10h45, Série Brasileira, Agosto. 11h40, Jornal da Globo. Meia-noite e 15, Classe A, Setembro. Vamos agora uma pequena pausa em nossa programação. Assista logo mais, Telecurso 2000. 7 horas, Bom Dia Brasil. 7h30, Bom Dia DF. 8 horas, TV Colosso. 12h30, Globo Esporte. 12h45, DFTV, primeira edição. 13h15, Jornal Hoje. 13h20, Vídeo Show. 14h15, Festival 30 Anos, Carga Pesada. 15 horas, Vale a Pena Ver de Novo, Dieta. 16h15, Sessão da Tarde, Assassinato nos Estados Unidos. 18 horas, Irmãos Coragem. 18h45, 4x4. 19h45, DFTV, segunda edição. 20 horas, Jornal Nacional. 20h30, A Próxima Vítima. 22 horas, Terça Nobre, Brasil Especial, Suburbano Coração. 22h45, Série Brasileira, Anos Rebeldes. 0 hora, Jornal da Globo. 0h30, Campeões de Bilheteria, Videodrome, A Síndrome do Vídeo. Boa noite. Agora uma pequena pausa em nossa programação. Apenas o tempo necessário para você despertar para um novo dia, uma nova vida. Logo estaremos juntos novamente apresentando Telecurso 2000 com a aula História número 3. 7 horas, Bom Dia Brasil. 7h30, Bom Dia Minas. 8 horas, TV Colosso. 12h10, Globo Esporte. 12h25, MGTV Primeira Edição. 13 horas, treino de Fórmula 1, Grande Prêmio do Brasil. 14h05, Jornal Hoje. 14h30, Vídeo Show. 15h05, Vale a Pena Ver de Novo, Dieta. 16h25, Sessão da Tarde com o filme Deu a Louca nos Monstros, com André Goer e Rob Figger. 18 horas, Irmãos Coragem. 18h50, 4x4. 19h45, MGTV, segunda edição. 20 horas, Jornal Nacional.
20h35, a próxima vítima. 21h35, Globo Repórter. 22h40, Série Brasileira, Anos Rebeldes. 23h40, Jornal da Globo. Aos 15 minutos, Justiceiros. 1h05, Corujão 1, com filme Apartamento Zero, com Colin Firth e Harsh Buckner. 3h05, Corujão 2, com filme Invasores de Corpos, com Donald Sutherland e Brooke Adams. 5h05, Harry, um hóspede do barulho. Dentro de instantes, Telecurso 2000. 7h, Bom Dia Brasil. 7h30, Bom Dia Pernambuco. 8h, TV Colosso. 12h35, Globo Esporte. 12h50, NETV Primeira Edição. 13h15, Jornal Hoje. 13h35, Video Show. 14h10, Vale a Pena Ver de Novo, Renascer. 15h30, Sessão da Tarde e o filme Conan, o Destruidor, com Arnold Schwarzenegger. 17h20, Malhação. 17h55, História de Amor. 18h55, NETV, segunda edição. 19h10, Cara e Coroa. 20h05, Jornal Nacional. 20h40, A Próxima Vítima. 21h40, Globo Repórter. 22h30, Série Brasileira, Decadência. 23h30, Jornal da Globo. 00h, Brisco Júnior. 14h, Corujão 1, e o filme Arthur, o Milionário Sedutor, com Dudley Moore. 3h40, Documentário Disney, O Leão Africano. 4h50, Tudo em Cima, e o episódio O Primeiro Beijo.